Então, para confeccionar essa peça, você vai tirar a medida do quadril. O quadril que eu tenho aqui é de 100 cm. Então, você vai lá, vai tirar a circunferência. Tem uma tabelinha padrão que eu deixo aqui sempre no início do vídeo para vocês, que vocês podem estar tá seguindo também, caso vocês queiram. Todo mundo sabe aqui que eu desconto 10 cm em todas as minhas peças. porque quê? Todo fio ele acaba cedendo. Então, para não ficar uma peça muito larga, eu sempre desconto 10 cm. Eu errei muito, muita peça ficou apertada, muita peça ficou larga até eu chegar nesses 10 centímetros. Tem gente que desconta 10 centímetros, dá certo. Tem gente que desconta 10 centímetros e fica apertado, ou às vezes largo. Então, assim, não se preocupe se você fica largo, se ficar larga ou ficar apertada, você vai, vai descontando até chegar nos centímetros ideal para você, tá? Para ficar uma peça bem bacana e não ficar larga. Caso você goste de peça larga, faça aí na medida certinha. Então se eu tenho 100 centímetros eu vou trabalhar 90 centímetros de correntinha. Vou pegar o meu fio o fio eu sempre falo com vocês da preferência de vocês do a laçada inicial e vou trabalhar aqui correntinhas múltiplos de quatro uma duas, três, quatro. eu faço quatro eu faço de quatro em quatro até chegar aos 90 centímetros faço uma, duas, três, quatro uma, Duas, três, quatro. Vou fazendo assim, quando chegar aos 90 centímetros, eu volto. E aqui os meus 90 centímetros, sem torcer o meu fio, eu vou até a primeira correntinha e vou fechar com ponto baixíssimo, porque nós vamos estar trabalhando carreiras circulares. Agora, eu subo uma, duas, três correntinhas que equivalem a um ponto alto, uma de separação do alçada. Pulo um de base no próximo um ponto alto. Uma correntinha de separação. Pulo um de base no próximo um ponto alto. Uma correntinha de base. Ó, uma correntinha pulo um de base um ponto alto. Uma correntinha pulo um de base um ponto alto. Vou fazer assim. Toda essa volta, chegou aqui no final. Eu conto uma, duas. Na terceira correntinha, eu fecho com ponto baixíssimo. Finalizei a carreira. Cheguei aqui no final na terceira correntinha. Fechei com ponto baixíssimo. Muito cuidado na hora de fechar para vocês também não torcerem aí ao estar fechando, tá? Tá tava sem foco, né, gente? Então agora subo novamente. Três correntinhas que equivalem a um ponto alto. Uma de separação. No próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha no próximo ponto alto, outro ponto alto. Eu vou trabalhar aqui ponto alto em cima de ponto alto que vai ficar os quadradinhos novamente. Eu vou fazer essa mesma repetição de carreira por nove vezes. Então, eu já tenho uma, duas, vou trabalhar mais sete, tá bom? Termino essa e faço mais sete, totalizando nove carreiras. Então. As minhas nove carreiras e eu fiquei com aproximadamente 13 centímetros. Trabalhe esses 13 centímetros. Se o seu der, der mais carreiras, não tem problema, tá? Mas façam aí os 13 centímetros. A não sei que vocês queiram fazer menos ou mais, também fica a critério de vocês, não interfere em nada. Porque essa parte aqui é praticamente a parte de cima, né, da cintura alta. E agora, a gente vai começar a parte de baixo. Eu vou inserir dentro do meu espacinho com ponto baixíssimo, vou subir uma correntinha que equivale a um ponto alto, vou trabalhar uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vou pular um quadradinho no próximo, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um quadradinho, no próximo, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um quadradinho. No próximo um ponto baixo. Vou fazer dessa forma toda a minha volta. Quando chegar aqui no final na primeira correntinha eu fecho com ponto baixíssimo. E no final fechei. Vou andar por uma correntinha com ponto baixíssimo, por duas e aqui até a terceira correntinha. Inicio fazendo uma correntinha que equivale a um ponto baixo e mais cinco correntinhas. Três quatro, cinco. Vou vir no próximo espacinho, vou contar uma, duas na terceira correntinha, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Próximo espacinho, uma, duas na terceira correntinha, um ponto baixo. E vou fazendo assim a minha segunda carreira. Eu vou estar trabalhando agora. Vamos ver aqui quantos centímetros eu tenho agora. Agora eu tenho 15 centímetros. Eu vou trabalhar até ficar com um total de 30 centímetros. De onde eu tirei esses 30 centímetros? Eu vou mostrar pra vocês no manequim, para vocês não ficarem com dúvidas. Aí depois que eu mostrar, vocês vão dar continuidade, tá? Mas sempre vai ser assim, ó. Sempre cinco correntinhas, na terceira correntinha, um ponto baixo. Chegou no final da carreira. No, no primeira correntinha, um ponto baixo, caminha por três correntinhas até ficar o meio do espacinho e volta a fazer. E essas vão ser as carreiras de, de, é, em círculos, tá? Termina essa, inicia a próxima, igualzinho nós fizemos essa daqui agora. Vocês, gente, esses 30 centímetros eu tirei da altura do umbigo, porque a calça ela é cintura alta. Então, é a medida do umbigo até aqui embaixo, onde a gente vai fazer o gavião. Deu 30 centímetros, tá? Então, é isso que eu vou fazer no total daquela peça. Finalizei aqui, então, ó, trabalhei 30 centímetros no total e eu já, eu arrematei o fio pra inserir, porque Eu quero que a parte das emendas aqui, ó, vou mostrar pra vocês, ó, essa parte da emenda aqui fique pra parte de trás. Então, eu fiz a divisória e coloquei os marcadores. Contei quantos espacinhos tem, dividi frente e costas e dividi o meio certinho para ficar. Ó, aqui vai ser a parte do gavião. Novamente, vou dar a laçada inicial e vou inserir aqui para trabalhar as correntinhas. Vou inserir aqui, ó, uma, duas na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. E vou trabalhar múltiplos de quatro, que é a mesma quantidade de espacinhos, tá? Vou fazer ó, um, dois, três, quatro, uma, duas, três, quatro. A medida do gavião que eu tenho aqui é doze centímetros, então eu vou trabalhar um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro. Acho que aqui eu já tenho doze centímetros, deixa eu medir. Fiquei com aproximadamente 11. Vou fazer mais quatro, então vai passar só um pouquinho dos 12, mas não tem problema. Dois, três, quatro. Feito isso, eu vou vir aqui do outro lado, no meu outro marcador, na terceira correntinha aqui, eu faço um ponto baixíssimo. ó. Essa é a parte da nossa é, do gavião, né? Que é a parte de baixo. E como você sabe quantos centímetros você tem que fazer? Você vai medir. Você pode colocar a peça no corpo e tá medindo da frente até a parte de trás, para não ficar muito apertado. Aí, você mede e vê quantos centímetros. Igual eu mostrei no manequim para vocês. O comprimento, aí, agora você vai medir de um lado, da frente até a parte de trás. Olha só, fiz a divisória, vou trabalhar uma perna e depois a outra. Essa agora, e vamos lá. Vou iniciar. Vou fazer uma correntinha, que equivale a um ponto baixo. E mais cinco de separação. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou contar aqui de base, ó. Uma, duas, três, na quarta, um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. De novo. Um, dois, três, na quarta. Um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, um, dois, três, na quarta, um ponto baixo, e ó, toda a parte de baixo, então ficou uma, duas, três, quatro, cinco espacinhos. Aí eu volto a fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aí eu venho para o trabalho, ó. um, dois, na terceira correntinha, um ponto baixo, um, dois, três. Quatro, cinco correntinhas, um, dois, na terceira, um ponto baixo. E vocês podem ver, ó, que a perna vai começando a se formar. Eu vou fazer toda a volta, quando chegar aqui no final, na primeira correntinha eu fecho com ponto baixíssimo, caminho até a terceira correntinha e inicio a próxima carreira, que é exatamente igual aqui, ó. E vou fazer apenas essa perna. Eu vou estar fazendo aqui, é... Um metro a um metro e dez, eu vou ver ainda o comprimento que vai ficar a calça, tá? Então, essa perna aqui eu vou descer sem aumento, sem diminuição, sem nada. Apenas fazendo carreiras circulares iguaizinhas a gente fez aqui até agora. Vamos continuar aqui apenas em uma perna. Finalizando, eu vou voltar e a gente vai fazer a outra perna. Vai iniciar aqui do outro lado para fazer exatamente a mesma quantidade de carreira desse lado... Vamos trabalhar desse lado. Então, ó, vou mostrar para vocês novamente. Não tem segredo. Fizemos as correntinhas, trabalhamos cinco correntinhas, pulamos três, é, três de base, no quarto um ponto baixo, até chegar aqui no final. Chegou aqui no final até a primeira correntinha, já passei para parte da perna. Agora é só ir fazendo ponto baixo na terceira correntinha e cinco correntinhas de separação. Finalizei, então eu trabalhei aqui ó, um metro no total. Desde a parte aqui de cima, onde passa o cordão, até embaixo. Deu um metro, deu um metro e três, mais ou menos, aproximadamente. E agora, o acabamento, eu vou subir uma correntinha, que equivale a um ponto baixo. Para cada uma aqui dentro do espacinho, eu vou fazer um ponto baixo. Duas, três, quatro, cinco. Venho no ponto baixo e faço um ponto baixo. Aí eu volto a fazer cinco pontos baixos. Esse aqui vai ser o acabamento aqui de baixo. Finalizou, eu arremato e volto para começar a outra perna. Finalizei a perna, ó, já arrematei, tá? Deu o acabamento. Depois aqui eu passo a colinha e prontinho. Agora eu dei a laçada inicial e vou iniciar a próxima carreira a próxima perna na verdade, né? Vou inserir aqui em qualquer lugarzinho, vou inserir aqui mesmo com ponto baixíssimo. Vou fazer uma correntinha e mais cinco. Dois, três, quatro, cinco. Na mesma direção faço um ponto baixo. Cinco correntinhas. Três, quatro, cinco. Na mesma direção. Faço um ponto baixo. Isso aqui é aquelas correntinhas que a gente trabalhou no meio das pernas, certo? E aqui é a outra perna, ó. Então, eu tô fazendo na mesma direção pra não ter erro. Uma, duas, três, quatro, cinco. Ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vem aqui. Ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aí eu já venho aqui, ó, na outra perna, conto um, dois no terceiro, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo um, dois no ter na terceira correntinha, um ponto baixo. Faço assim toda a volta, chegou aqui no final, na primeira correntinha, fecho com ponto baixíssimo e continuo trabalhando as carreiras circulares, igual fizemos na primeira perna. Vamos trabalhar a mesma quantidade de carreiras. Na segunda perna. Finalizou a quantidade de carreiras, passa a carreira de ponto baixo e eu retorno com vocês. Então, eu finalizei aqui, trabalhei as duas pernas. Vou arrematar o meu fio. Depois, eu venho com a colinha e termino de arrematar. Minha calça ficou prontinha. Agora, eu vou trabalhar o cordão que eu vou estar passando aqui na cintura. Esse cordão eu faço ele com um metro, eu dou a minha laçada inicial e trabalho as correntinhas até dar um metro, ó. Vou trabalhando as correntinhas e medindo na fita até dar um metro. Agora, você tem que separar o meio certinho das duas pernas, tá? Pra você subir aqui, ó, já até coloquei. A minha agulha, que aqui é o meio certinho, porque senão o seu cordão vai ficar torto na hora que você for passar. Olha como é que ficou o meu cordão. Então, eu venho aqui, ó, eu vou inserir a agulha pra dentro, vou pular um, dois, três, no quarto eu vou colocar ela pra fora. Eu uso uma agulha de tapeçaria porque fica mais fácil. Aí eu venho. Pulo três de fora, um, dois, três, insiro para dentro, pulo um, dois, três, no quarto, para fora. E vou fazendo assim toda a minha volta, vai ficando desse jeito. Claro que se você quiser fazer um dentro, um fora, um dentro, um fora, pode fazer, você pode fazer do jeito que vocês preferirem. Essa é uma dica de como eu faço. Vou fazer que todinha a minha volta, passar aqui, fiz o meu nozinho... E a nossa peça está prontinha. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até a nossa próxima aula.